Fala galera do YouTube, beleza? André Games na área, trazendo mais um vídeo pra vocês de Skyrim. Tamo de volta galera, tamo de volta. Tamo aqui em Whiterun. Ó, os caras já começaram. Eu mal começo os vídeos, guarda vem bater papo, né? Ó, tamo aqui em Whiterun, vendo a nossa árvore aqui que a gente salvou, né? A gente resgatou essa árvore, olha só como ela tá bonita, velho. Olha que da hora, antes ela tava uma árvore seca, né? Agora tá cheio das florzinhas aí já. Legal, legal, show de bola. Vamos continuar com as nossas missões, que a gente tem que procurar as máscaras, né? Então, no vídeo passado a gente pegou aquela máscara esquisitinha lá. Qual máscara que era mesmo? A Volsung, né? A gente pegou essa aqui, a Volsung. Eu troquei de arma, tá? Eu tô usando essa Ice Blade of Monarch. Eu não sei que arma que é essa aqui não, eu nunca tinha visto essa arma antes. Ela é um pouquinho mais fraca que a minha Chrysamer, na verdade é a metade do dano da Chrysamer, praticamente, né? Mas vamos lá, eu vou usar ela um pouquinho pra ver como é que ela é. E vamos encontrar as próximas máscaras. Deixa eu ver. Vamos olhar aqui no Sky Complete, como sempre, né? Pra gente procurar o local das máscaras, a gente tem que procurar o local primeiro, né? Dragon Priest, vamos ver aqui. Valtume Ragnvald, não lembro que lugar é esse, velho. Highgate Ruins, eu lembro que lugar que é. Bromjunar, nossa, não sei que lugar que é, não. Esse Valtume eu sei onde é que é, eu acho. Deixa eu dar uma olhada no mapa ali. Eu acho que eu sei onde é que fica o Valtume. Vamos ver aqui rapidão, se eu não me engano é pra cá, ó. Não, aqui não, é aqui. Aqui, se eu não me engano. Aqui, ó, Valtume, ó. Deixa eu ver como é que eu faço. Ó, Rockingstead, logo abaixo do Rockingstead, a gente vai encontrar Valtume, bem aqui, ó. A gente vai encontrar a próxima máscara. As outras máscaras que eu peguei antes, galera, elas fazem parte do modo história, algumas, né? E outras a gente acaba indo fazendo missão e a gente acaba encontrando essas máscaras. Então, por isso que eu resolvi encontrar o resto agora, né? A gente vai explorar algumas dungeons aí. E vamos encontrar o resto das máscaras. Ó, essa dungeon aqui pelo visto é bem... Quer dizer, eu acho que é uma dungeon bem grande, mas ó, ela tá bem no canto da montanha aqui. Vai ser mais um episódio explorando o dungeon, né galera? Vai ser mais um. Tem mais pra explorar, né? Provavelmente as outras máscaras também são tudo de dungeon. Então a gente vai ter que explorar bastante aí. Ih, rapaz. Evil stirs in this place. Ah, o mal mora nesse lugar. De que mal você está falando? Ah, tumba de Revenorak. Causou a morte por gerações. O cara, lamento, não posso fazer isso não. Tá na hora de terminar com isso? While he regains strength, however, I am fading. I can barely contain his power, much less defeat him if he awakens. But with the help of a living champion, I may be able to succeed. É o quê? Aí, se eu te ajudar, o que você acha disso? Three vessels in the tomb below hold the power to vanquish at Norak. Before anything else, we need those. Vamos lá, cara, vamos explorar a ruína aí. But be careful, mortal. They are guarded by Norak's minions. They will stop at nothing to see their master return. Oh, cara, esses caras do Dragon Priest aí não são nada perto de mim, cara. Ó, vai ter uma missãozinha nova, olha que legal. Ah, coletar as três. Como é que é? Vessels? O que seria Vessels? With those three vessels, Hevnorak can restore himself. Find them before he can. Tá, encontrar as três Vessels, tá bom. Vamos lá explorar o localzinho esquisito aí. Vamos lá, né? Ih, rapaz, olha. É, eu acho que é uma dungeon bem grande. Eu acho, talvez, quem sabe, né? Vamos explorar o Valtume. Quem diria que eu ia encontrar uma missão aqui? Não sabia disso não, velho. Não sabia não.
Olha só, galera, missão de local, né, no caso. Eu acho que o Dragon Priest está aqui, mas a gente tem que encontrar as peças para poder juntar elas, né, e ressuscitar o bichão, eu acho. Tá, mas onde é que eu tenho que ir exatamente? Tá, tem um trono aqui. O que eu tava olhando ali? Ah, tá. Ali é pra botar os bagulhos, né? Tá. Tá apontando pra lá, mas lá não tem nada. Tem uma porta aqui. Caraca, eu tô ficando rouco já, velho. Precisa falar mais baixo, galera. Tô muito alto, tô ficando rouco. É pra lá, eu acho, né? Deixa eu ver. É engraçado, tem uma entrada só, mas tem três bagulhos pra pegar. Estranho, mano. Uma armadilhazinha ali. Tem um Draug ali também. Ô, seu bichinho burro. Ah, o Draug caiu na armadilha, velho. Que foi isso? Ah, não vai não. Hoje não. O que estava escrito ali? Ah, o machado duplo de herói nórdico. Tá bom. Tá, eu acho que eu vou trocar essa arma nessa. Essa arma tá muito ruim. O que eu tô carregando esse negócio aqui? Ah, eu tenho Firestorm aqui também, ó. Caraca, eu tô usando essas magias ali pra quê, velho? Deixa eu ver. Aniel Conviction não preciso mais, né? Não preciso mais deixar no principal ali. Fogo eu vou deixar. O Lightning Storm eu vou deixar. Qual é que era a outra magia que eu tinha? Que era aquela magia top. A Blizzard eu vou deixar também. Aqui não tem mais nada, né? Não. Qual é a palavra de poder que eu tô usando? Ah, do Force, né? É mesmo, eu podia começar a usar de novo também a palavra de poder. Apertei o botão errado pra variar, né? Olha que legal. O que temos aqui? Temos um Draug dissecado aqui. Então é espada de dragão. Não quero. Não quero mais. Não quero. Obrigado, mas não vou querer não. Tem um monte de um inimigo aqui, por quê? Tá, temos duas portas. Ah, que legal, né? Tá, deixa eu ver onde é que vai essa porta aqui. Ah, entendi. Caraca, velho. Nossa, minha voz deu uma bugada agora. Tá, eu entendi. Aquilo ali é a porta de saída, né? Eu vou explorar todo o local. E aí eu vou voltar por ali. Opa, olha lá. O que é aquilo ali, velho? Uma fantasminha de Dragon Priest, é isso mesmo? Olha lá, ó. Tem um fantasminha de Dragon Priest ali, ó. Tá, eu vou ter que descer aqui, né? Ô, fantasminha, vem cá que eu vou te pegar. Ué! Ele sumiu, véi! Ele sumiu! Fantasminha sumiu! Ele entrou aqui, eu vi ele entrando aqui. Ele desapareceu, mano. Aqui tá querendo mostrar aquele baú, será? Ah, filha da puta! Filha da puta! Derrubou, não era pra ter feito isso, seu viado. Vagabundo, vem aqui. Vagabundo! Vagabundo, para com isso aí. Para com isso aí, seu merda. Caraca, velho, acordei os bichos tudo agora do nada. Que barulho é esse que eu tô ouvindo, mano? Ó, tem alguma coisa lá embaixo, mas eu não sei o que é. As aranhas se envergonham, né? As aranhazinhas sem vergonha do capiroto, tava aqui. O Drago saiu da parede, tá? Achei uma chave que não
cilindro tem que ir essa chave, mas achei, né? Tá bom. O que é dessa porta aqui, será? Ah, era dessa porta aqui, tá. Entendi, tá bom. Tá, agora eu voltei pra cá, né? Nossa, que rolê doido, velho. As flechas eu não quero, né? Temos aqui mais umas pedrinhas. Até agora, nada demais. Nossa, olha quanta armadilha ali, mano. Olha que tantas. Essas peles aqui, que eu não sei o que vai servir, mas eu vou pegar, né? Umas armas muito estranhas aqui. Esse livro acho que eu já li, né? Deve ter lido, já não tá aparecendo nada nele. Tá, vamos sair dessa sala cheia de armadilha? Vamos sair, né? Bota fogo em tudo! Bota fogo em tudo! Ó o Dragon Prince lá, ó. Eu tô te vendo, cara. Tu tá indo aí. Pera aí, volta aqui. O bicho desaparece, mano. Cadê o vagabundo? Como é que abre isso ali? Caraca, o bicho sumiu, mano. Ué, peraí. Eu tô preso aqui nessa sala. Como é que abre? Como é que abre, velho? Ó, tô vendo o bagulho ali, mas não vou conseguir chegar lá. Como é que abre isso aqui? Ah, aqui, ó. Ah. Tá no negócio do lado da parede, não tava vindo. Espertão. Oiê! Tchau! Não vai levantar não, fica no chão, seu otário. Fica no chão. Tá, vou pegar um desses bagulho aqui. Tá bom, peguei o primeiro. Legal. Legal, e agora como é que faz pra pegar os outros que eu não sei? Ih, rapaz, tem que explorar mais umas áreas ainda, né? Ah, agora abriu a porta. Entendi, tá, mas aquela sala secreta que tinha ali do lado, como é que eu chego ali? Eu vi uma sala secreta, velho, como é que eu chego lá? Não chego, né? Não chego! Pelo visto não vou chegar não. Seu vagabundo! Não dá pra rodar na tua mãe, seu otário. Ei, quer conversar o quê, cara? Sai daí, vai conversar. Vai conversar com o outro, comigo não. Comigo não. Tá, tem uma coisa aqui em cima? Deixa eu explorar isso aqui um pouquinho melhor, né? Tem uma porta aqui. Que porta que é essa aqui? Como é que eu chego naquela sala lá atrás, velho? Eu fico intrigado com essas coisas, galera. Tem uma porta lá, tem uma sala que eu não sei como é que chega. Faz sentido, mano. Eu vou ter que voltar lá depois só pra olhar aquela porta lá, aquela sala lá, né? E eu vou voltar lá, velho. Eu não vou me aguentar, mano. Tem que explorar tudo. Tem um alho aqui em cima, olha só que legal. Tem um alho aqui, ó. Pra quê? Pra quê, jogo? Pra que serve isso aí? Pra nada, né? Pra nada. Deixa eu voltar aqui um pouquinho, deixa eu ver. Vou dar uma bisoiada no mapa, pera aí. Pera aí, tem coisa errada aqui, velho. Ó, tem uma sala aqui, ó. Como é que chega nessa sala? Deixa eu ver uma coisa aqui. Ah, é pelo outro lado? É pelo outro lado, será? Tem um outro caminho ali, ó. Ah, entendi. Lá embaixo tem um caminho. Ah, agora faz sentido, né? Lá embaixo tem um caminho. Deixa eu ver lá de novo, peraí. Ah, tem uma porta lá, ó. Eu acho que é por ali. Eu acho, né? Pera aí, vamos ver. Vamos ver, tem mais caminho aí pra gente seguir. Vamos com calma. Não, não é pra lá não. Pra lá é a saída. Tá, mas então é pra onde, velho? Aqui tem outra porta, ó. Deixa eu ver onde vai dar isso aqui. Ué, mas aqui não tem nada? Não entendi. Vou pegar essas urnas aqui.
Nunca vai fazer muita diferença, né? Mas vamos pegar. Pega essas pedras aí pra vender, tá, galera? Vendo essas pedras aí passa uma grana. Pode não parecer, mas essas pedrinhas vale bastante, mano. Vale pra caramba. É muito mais vantagem pegar essas pedras do que pegar dinheiro. É aqui que vai dar naquela salinha? Acho que é, né? Ó, tá começando a subir porque é aqui. Olha só. Olha, o Dragon Prince me mostra os locais secretos, velho. Olha que loucura. Tem um Glass Armor aqui que eu não vou pegar porque não, né? Não, só dá pra vender, mas não, né? Vale a pena não. Carregando coisa pra vender aí, eu já levo essas pedras aí que vale muito mais do que essas armadurinhas, né? Ó, essas pedras valem muito mais pra poder vender, né, galera? Vamos lá, vamos lá, vamos dar explorado aqui. Aqui já peguei tudo? Já, né? Vamos voltar aqui. Aqui tem uma sala de tortura, ó. Tem uns caixão ali do fechado. Olha que monte, mano. Um monte de caixão aqui. Caraca, eu, hein? Credo, os esqueletinhos tudo preso ali. Que bagulho sinistro, mano. Tá, vamos lá. Vamos seguindo. Vamos entrar nas catacumbas de Valtume. Provavelmente vamos encontrar os outros dois itens, né? Que a gente tem que encontrar pra poder libertar o pichão lá. Ó, o próximo tá aqui, ó. Rapaz, lugarzinho grande. Lugarzinho grande. Ah, tem aranha. Olha, tem aranhazinhas. Olha o tamanho da aranha, velho. Aranha gigantona, mano. É, mas as aranhazinhas não deram pro cheiro não, né? Aranhazinha fraquinha. Tá, o que temos aqui? Tem uns corpos ali. O corpo bugou na parede, caralho. Tá, tem um esqueleto aqui com bonimil. Onde é que tá o bagulho? Ah, o bagulho tá lá do outro lado. Ué? Eu, hein? Ué, como é que abre isso aqui? Como é que abre isso aqui? Ah, tá corrente do lado da grada, tava corrente, eu não tava vendo, né? Tchau, seu otário. Ah, peguei o bonimil, não sei porquê, mas eu peguei, né? Tá, pega tudo. Muitas pedrinhas. Pedrinhas que valem mais do que dinheiro. Aqui tinha um dragão diferentão, ó. Eu matei ele. Matei o dragão que usando barra de poder, vagabundo, né? Ó, esse aqui é diferentão. Hulking Draug. Esse aqui, se não me engano, era um que ficava usando magia. É um dragão bem forte também, velho. Tá. Olha! Acordou, é? Ah, volta a dormir de novo, então. Acorda não, volta pra cama, vai dormir. Tem nada pra ti aqui, volta pra lá, seu otário. Tá, o próximo bagulho é ali, mas essa sala aqui leva pra onde? Leva pro mesmo lugar? Pera aí então, deixa eu entrar por aqui. Deixa eu entrar por aqui, que parece estar mais perto, né? Ah, peguei o segundo. Tinha um monte de armadilha aqui que eu podia ter usado pra matar o bichinho, não usei, né? Ó, tem várias armadilhas aqui, ó. Essas pedras ali na armadilha também, não? Vou pegar pra não cair na trap do outro lado depois, né? Beleza, marcou o último. Vamos seguir por aqui, então.
Acho eu que seja por aqui, né? Ah, ó, mas o que eu pensei, ó? Aquelas pedrinhas eu caia na armadilha aqui, ó. Criar uma armadilha e cair ali, velho. Tá. Pra cá, né? Vou pegar os itens em tudo. Olha, tem bastante pedrinha aqui. Tá, legal. Gostei. Caraca, que tanta, mano. Oiê. Tchau. Tchau. Tá fácil, né? Tá fácil, só tá longo os bagulhos. Tem que explorar bastante, mas tá fácil, velho. Vamos combinar que tá bem fácil. Tem um cara dormindo aqui, vai capotar já. Pronto. Cadê os outros? Não acordar mais, não? Era só isso? Ah, tem um aqui, ó. Ah, fica aí já. Nossa, o tamanho do lugar, velho. Tá, pegando tudo os itenzinhos. Pra nem olhar o que eu peguei ali, né? Isso aqui, velho. Que sala doida é essa aqui, será? Opa, tem um malandro ali, ó. Apesar que eles demoram pra me enxergar, né? Eu devo ter botado alguma mão, algum perk que faz eles demorar pra me enxergar, velho. Ah, não vai. Não, não vai não. Fica aí, cara. Não vai não. Ah, tem um baúzito aqui. Tá. Tá, vamos ter que descer, é isso mesmo? Então uns dragzinhos aqui nos túmulos. Ok, tudo até agora tudo tranquilo, tudo de boas. Tá, o bagulho tá pra lá, né? Não vai levantar não, fica aí, cara. Já falei, fica aí dormindo, de boas. Levanta não. Tá, o bagulho tá pra cá. Tá bom, devemos tá quase no fim, né? Ó. A última sala guardada por aranhas, tá bom. Iron Claw, olha, temos a Iron Claw aqui, ó. Armadilhazinha de fogo básica. Não vou dar bola não, porque é bem porcariazinha essas armadilhas, né? Vamos lá, Iron Claw. Vamos ver. Dragão, águia e lobo. Beleza. Dragão, águia e lobo. Muito bom. Vou encontrar o último pedaço. Completar a missão do malandro lá, né? Ai,
ai, ai, ai, ai, ai, ai, ai, ai. Vai não. Vagabundo. Não vai, seu otário, não vai. Caraca, velho, coisa chata, ficou usando esse poder em mim. Eu acho que eu tô indo pra de poder. Oh, peguei uma arma que não precisava. Não, peraí. O que que eu peguei ali? Um machado nórdico. Não, não quero não. Eu tô vendo barulho de palavra de poder, velho. Acho que é meio óbvio, né? Todo lugar que tem Dragon Pierce tem palavra de poder também. Vamos lá. O último negócio tá ali. Ah, ali tá a palavra de poder, ó. Tá, então pera aí. Vamos pegar esse aqui. Tá, vamos fazer o ritual lá do cara lá, né? Hunt Aura Whisper, tá bom. Ok. Nada demais no baú, palavra de poder nova. Agora sim vamos vazar, né? Vamos voltar no cara. Provavelmente é por aqui que a gente volta, né? Isso, tranca a porta no final ali. Não que isso faça diferença, né? Mas ok, né? Tá, vamos onde a gente tá. Ah, olha só o que eu falei, ó. Aquela porta tava trancada, ó. Certinho no lugar que eu tava pensando que ia sair. Exatamente no lugar certo, velho. Tá, temos que voltar aqui fazer o ritual com o malandro, né? Ô tio, peguei os bagulho que tu queria, ó. Vamos fazer o tal do ritual ali. E aí a gente vai matar esse cara aí, né? Aham. Não, cara, não vou morrer não. In life, Hevnorak drained his own blood from his body. His goal was to transfer his power back into himself after death, becoming a powerful lich. The vessels contain that very blood. Empty them, and you remove any chance he has of regaining his former powers. Okay. Very well. Empty the vessels into the scots near the throne. Ah, despejar o negócio perto do trono. When you have done so, I will unbind Hevnorak. He will awaken in a weakened state, but the lich is still to be reckoned with. Be ready. Tá. Vamos lá. Despejar os bagulho aqui dentro, é isso? Depois de entrar no trono, é isso que era pra fazer? Ah, depois de entrar no trono, tá. O que vai acontecer agora? O cara vai acordar? Nossa, que bagulho doido, mano. Eita! Vamos lá. Ô, bichinho, vem cá, vem. Coitado, ficou sem reação, velho. Ficou sem reação, velho. Ô, malandro, a gente matou o bicho, ó. O bichinho ficou parado, mano, vocês viram? Ah, não posso fazer nada, ele ficou parado, né? Eu matei. Hevnorak, peguei mais uma máscara aí, peguei um cajado novo também. Ó, é poder de choque, ó. Legal, interessante, vamos ver o que essa Dragon Priest faz. Essa Dragon Priest, essa máscara faz. Tá, ué, completei a missão, e agora? Deixa eu colocar essa máscara, vamos ver o que acontece. Essa aqui? Essa aqui, né? Imunidade a disease e poison. Ah, grande coisa, velho. Porcaria. Como é que ela fica? É, fica bonitinha, vai. Ô maluco. Acabou. Thank you, hero. Now I may finally rest. Take of Norak's iron mask. Aham, eu peguei. Claro, cara, eu digo pra isso. Paguei pegar a máscara do cara e usar ela, exatamente. É, a minha recompensa, legal. Interessante.
Ok, fantasminha desapareceu, a missão foi concluída e a gente terminou a dungeon. Olha que legal. Como é que eu saio daqui? Pra cá? Vamos embora, né? Vamos embora. Não, não é aqui não. Como é que sai daqui, velho? Eu me esqueci como é que sai, mano. Ah não, é ali sim, velho. É ali sim a saída. Tô viajando. Então é isso, galera. Mais uma máscara conquistada aí. Mais uma dungeon que a gente explorou. E uma de quebra, uma missão que a gente completou sem querer, né? Então é isso. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Se inscreve, compartilha. É nóis. Tamo junto sempre. Beleza? Valeu, falou e... Caminhou!